questão. Hoje, nós vamos dar continuidade ao nosso livro de ciências, onde nós paramos, certo? Um conteúdo muito gostoso de se aprender. Hoje nós vamos estudar o assunto, o nosso tema é a água. Olha só, gente, a água. Antes da tia iniciar o assunto, eu quero abordar para vocês, dizer para vocês que a água é fundamental em nossas vidas. Sem a água, não haveria vida na Terra. É de extrema importância, certo? Então, como a tia vai abordar hoje o assunto a água? Esse assunto tem no livro de vocês. Antes de resolverem as atividades, dê uma olhadinha no conteúdo, certo? Para que vocês possam explorar também em casa e ter um aproveitamento também bem melhor, certo? A água é fundamental em nossas vidas. Há várias formas de onde podemos encontrar a água. Nós podemos encontrar água de várias formas, gente. Não é só na casa da gente também, não, certo? Ah, encontro na minha casa. Não, não é assim também. Vamos lá. Então, há várias formas de onde podemos encontrar a água. A água potável. A água potável é uma água apropriada para o consumo humano, sem cheiro e sem cor. Ela serve para tomarmos banho, cozinhar, certo? E para beber, é uma água potável. A água doce, ela é encontrada nos rios, lagoas e poços, certo? Encontramos a água doce. A água poluída é uma água imprópria para o ser humano, contém micróbios. E além disso, gente, a água poluída, ela está totalmente contaminada. Se nós tomarmos, vamos ficar doente e levar até a morte. Então, temos que ter muito cuidado com a água, certo? A água mineral, ela contém muitos minerais, utilizada para beber e cozinhar. É uma água totalmente sadia. A água salgada, nós encontramos nos oceanos e mares, utilizada para navegação e lazer, certo? Então, temos que ter muito cuidado com os tipos de água que nós encontramos, viu, gente? A água é fonte de vida. A água é um elemento natural, indispensável para os seres vivos. Então, através desse assunto da água abordado, que a tia está complementando, comentando, vão lá no livrinho de ciências, tá tudo bem detalhado. Aqui a tia trouxe só mesmo um resumo, certo? Um tópico principal, para que vocês possam ver. Mas lá tá tudo detalhadozinho, que vocês vão ter o prazer também de fazer a leitura, certo? No resumo de atividades com o tema a água, no livro de ciências, a tia fez uma explicação do resumozinho, fez um resumo da página 51 e 52. E está trazendo também para vocês a atividade de casa da página 53 e 54. Papai e mamãe, entregar a supervisão da escola, os livros, na data marcada, 8/5, sexta-feira, certo? Para que eu possa fazer a correção, dar o visto e ver como é que está o empenho do aluno, certo? Então, é muito importante. Gente, fiquem com Deus. Um beijo. Um bom estudo. Se cuidem. Amo vocês. Beijo.